Thank you.
Com muitos anos que eu cheguei a traçar massa. Ainda estava na prefeitura só. Não passasse um tempo trabalhando lá, não foi? De servente. Hoje a gente vai resolver da cidade, meus amigos. É isso aí, a gente tá tratando a massa da casa do Antônio. É isso aí, meus amigos, aqui é o professor.